É, meus queridos amigos, dê uma olhada. Até ontem, praticamente ontem, o tempo estava seco, seco que só vendo. Pessoal colocando fogo em tudo quanto é lado. Graças a Deus, olha hoje. Tá vendo aquele ali? Aquele fog não é de fogo, mas é de chuva. Olha que benção. Olha que benção. Graças a Deus, Papai do Céu mandou água para nós. Eu vou só colocar aqui. Eu vou entrar nessas nuvens aqui. Pronto. Daqui a pouco eu vou estar ali, ó. Ou seja, dentro desse local tem uma serra onde eu vou com a minha família dar uma pequena passeada, ver uns amigos, almoçar na casa de uns queridos. Graças a Deus que nós vamos bem. Com certeza vamos voltar bem também. E eu fico aqui grato a Deus por essa chuva que veio e que molhou a terra. Não ainda necessariamente o que nós estamos precisando, mas aqui estou no loteamento, né? Até um tempo atrás aqui não era loteamento, mas sim terras de café. E hoje estamos aqui felizes por essa abençoada chuva. Ali tudo que vocês estão vendo, olha lá, terra de café, e a terra agora está feliz, e o café então nem se fala. Receber uma água dessa já pela manhã é uma bênção de Deus, né? Daqui, gente, sai o café que muitos de vocês tomam, viu? Sul de Minas. Eu estou hoje aqui no sítio do irmão Fernando. O irmão Fernando está aqui do lado. Cadê seu menino? Qual o seu nome? Elias. Elias, vem pra cá, vamos passear junto. E o irmão Fernando, juntamente com Elias e eu, estamos indo aqui. Nós vamos ver uma terrinha ali de café. A gente gosta muito. E o que vocês estão vendo aqui, pessoal, é tudo café. Irmão Fernando, quantos quilômetros aproximadamente de café tem nessa região? Ah, é até difícil calcular, irmão Cisco. Eu estou vendo que o município inteiro é café. Café. É praticamente o município de Conceição, a partir daqui. Hoje em dia, com o preço, geralmente onde não era café, hoje é café, sabe? Você estava falando para mim que chegou a 600 e pouquinho a saca? Foi. Então aí onde não era café, automaticamente É café é hoje. Que o pessoal está cultivando aquelas terras que eram impróprias. E que não é mecanizada, mas que é mão de obra manual, né? E hoje plantou o café onde a máquina não anda, aproveitando exatamente o o preço. preço. E aí eu vim aqui há mais ou menos 5 anos atrás, e nesse caminho que eu estou indo aqui, ó, eu me lembro que ao chegar lá em cima, você consegue ver, desce a serra, uma serrinha que tem ali, não era café, e hoje é café. É, lavoura já produzindo. Já produzindo. É, era um. E vocês conservaram a matinha, né, irmão Fernando? Que Então, da irmão. vez tem gente que fala, porque o pessoal acaba com tudo, detona tudo, mas não é bem assim não, né? Não, Ó, tem uma matinha muito, muito, e linda essa matinha aqui, ó. linda. Né? Bem caprichadinha, vocês não tiram nada dali, sabe muito bem que tem que preservar, né, irmão Com Fernando? certeza. E aí vai. O café seu lá do outro lado também é? É meu também. A tua família são em quantos irmãos? A minha nossa são seis irmãos. E todos eles cafeicultores? Menos o irmão Não, Luizinho? tem uma mulher que mora em Joatuba, que Essa não essa é. não mexe com café. E o irmão que mora na cidade e também não mexe. O resto, O resto é com café. o Luizinho também mexe. Luizinho, Assim. automaticamente ele mexe, né? Que ele tá no Tá meio. no meio, né? É. E a colheita começou aqui em maio? Foi em maio. Terminou agora, hein? Terminou agora e o período de varrição, que é o café do chão, tá praticamente encerrado tudo. Oh, vou aproveitar, vou mandar um abraço aqui agora e falar o seguinte, eu sou Mário. Mário Nunes, meu querido amigo. O senhor vê que interessante, né? Nós estávamos comentando aquele dia lá, o senhor falando da região que o senhor mora, e como que as pessoas aí têm outros costumes, às vezes até detonam a própria natureza e não traz nada de bom. Só acaba judiando da natureza. E aqui não. Aqui o senhor vê, ó, tem um cafezal deles aqui. No mês vocês plantam o quê? Milho? Aqui eu plantei um milhozinho, mas só para dar nada. Só café mesmo. Só café mesmo. É. É que eu tô vendo que tem milho aqui, É, ó. aqui eu plantei um milho esse ano.
Esse milho você tira para gado? Isso, que é não para gado, porco e galinha. Ah, porco e galinha. É, que cada lugar é cada lugar, né? E daí esse seu Marco que eu tô conversando aqui, meu Fernando, é um senhor que entrou no canal. Esse homem tem me ajudado tanto, tem dado uns conselhos para mim, dado umas dicas. E a gente vai colocando em prática aquilo que ele, muitas vezes ele fala. Tanto é verdade que ele me deu uma ideia um dia, na nova abertura do meu canal agora, já tô usando. Ele falou, ah, você precisava pegar o drone, você que tem drone, ir no lugar assim, assado e tal, aí a gente tem a oportunidade, vai fazendo o que ele fala, ou o que outros falam também. Uhum. Aquele é um pé de embaúba, irmão? É um pé de embaúba. Gente, dá uma olhada como que aquele pé de embaúba tá ali, ó. Completamente lindo no seu lugar, ó. Quando nós éramos crianças, chamava aquilo ali de banana de macaco. Nós ia chupar o fruto que ele dá umas baguinhas, parecendo uma bananinha, né? Isso. Exatamente. E esse café aqui, eu tô vendo aí que tem grãos? Não, pouquinho? Esse café aqui já foi... Ah, não, foi apanhado. Foi varrido já o chão pra ver aí. Ah, vocês já varreram também. Já, varreu. Então, agora, daquela vez que eu vim na casa da irmã Zélia, que eu vim ajudar, não ia ajudar nada, eu vim aqui de curioso tentar apanhar café. Eita, mas que sofrimento, hein? É pesado, né? Pesado, rapaz, eu não tinha costume. Exatamente. Não tinha, não, não tenho costume, né? Não tenho. E esse café, irmão, é uma coisa que eu quero perguntar, porque eu já vi que é qualidade. Essa qualidade alta é uma, porque um dia lá na região perto do Mato Grosso ali, eu vi uns cafés embaixo. Não era café alto que nem esse aqui que vocês têm? Será que é a qualidade? Ou será que é porque o café já é bastante anos de produção? É, não sei. Esse café aqui, irmão, o agrônomo me aconselhou a tirar a próxima carga agora e podar ele no meio, sabe? Junto pelo tamanho. Quer dizer que você vai tirar mais uma carga? E vou podar ele no menos no meio do pé de café. Ou seja, esqueletar? Esqueletar. Aí dá mais quantas cargas, será? Dá mais um. Quantos anos, né? Dá uns 7, 8 anos ainda. A mais, né? É, pra renovar de novo. O irmão Fernando, foi com você que teve aqui, por aqui, por esse pedaço, não sei, aquele episódio da onça? Não, não foi. Mas quem, qual deles que tava, ia passar um produto no cafezal e tinha uma onça? Parece que é um irmão daqui, que mora por perto aqui, que é uma parda, parece. Pelo uma jeito. Parda, isso. foi. E ele ficou até com medo de trabalhar lá nesse terreno isso. Sozinho depois. Exatamente. De medo dessa onça. Exatamente. É, eu ouvi falar disso mesmo. Então, gente, eu tava comentando esses dias atrás, com a Madalena, que aqui na roça tem tudo de bom, né? Mas tem tudo de bom, mas também tem cobra, né? A gente sabe que tem aranha, quem tem medo de sapo também tem sapo, e assim. E esse tempo atrás, meu filho estava vindo com a minha esposa na rodovia, vindo para cá, inclusive. E por infelicidade, a gente fala assim porque a gente fica com dó, né? Alguém matou uma onça e descartou o corpo dela na pista, na beira da pista. Picada, hein? É. Aí a minha esposa, onde ela vai, ela leva a máquina fotográfica, né? Ela pegou a câmera e já foi lá e já fez umas fotos. Aí eu falei assim pra ela, se você for mostrar isso pra alguém, não procura mostrar pra gente ignorante não, porque vão falar tranqueira aí, é capaz até sobrar de bama pra cima de você. Falei, guarda essas fotos aí num canto. A minha nora colocou a mão fechada assim, ó, perto da pata da onça, é uma piada, mano. Sim, né? É uma piada. Dá até gosto de ver. E essa árvore? Que árvore que é? Essa aqui é figueira. Nossa, mas que linda. Deixa eu pegar aqui o tronco dela aqui. Ah, tô vendo lá. Essa aqui é um prazer, irmão Cícero. Essa aqui é uma hospedeira, que se ela sentar, até tem uma ali, ó, no fundo do meu café. Ela vem, passarinho ou vento, não sei, coloca ela em cima da outra árvore. Ela vai tomando forma, a raiz vai formando e mata a árvore e instala no lugar dela. Quer dizer que essa árvore então foi isso que aconteceu? Aqui com certeza foi. Tem a figueira também que ela é, já nasce ali, sabe? A figueira, por assim dizer, a figueira isso, figueira. Exatamente. Mas, e essa não, é um parasita? Isso. E transforma numa árvore? Exatamente, ela vem aqui, igual tem ali no fundo, então é uma pereira. Tá fácil de ver lá? Tá fácil. Ah, eu quero guardar isso, registrar isso. Eu me lembro certinho. Quando ela era assim, na pereira. Daí começou a raizar, a tomar forma. E a raiz dela tocou no chão. Hoje ela é concorrente com a pereira por nutrientes ali. E já tá matando a pereira. Basicamente a pereira tá contada já, sabe? Gostaria muito se me levasse lá. Eu vou lá mostrar pro senhor. Gostaria mesmo. Olha, pessoal, eu não sabia disso e com certeza muitas pessoas não sabem. Isso dá até mais ou menos assim,
para você tirar uma lição de vida, né? Dá até para você tirar uma lição de vida. Não sei porque que vem na minha cabeça agora. Aqueles camaradinhos que vai chegando perto de você, por ali, vai te levar na mão no ombro. Tô até assim, tô até navegando aqui agora. Quando você vê, acaba desgraçando com a vida, com certeza, né? Muitas coisas ruins vêm, né? Tem uma aplicação espiritual muito grande. Muito grande, isso. Muito grande. Olha, gente, olha que bela árvore. Nós não temos que negar, certo? Olha que bela árvore. Mas o que ela fez foi tirar a vida de outra para ela... Ela tem essa característica. A figueira. E essa madeira serve para alguma coisa? Consegue aproveitar? Acho que sim, irmão. Mas acho que... não tem... Eu nunca ouvi falar que alguém cortou essa árvore para algum fim. Para fazer uma mesa, uma cadeira... Porque você pode ver o tronco dela, não é um tronco que não tem um padrão. Galhos, tudo galho torto ali, não tem... Mas você só para lenha, fala a verdade. E o tronco dela é bem parrudo mesmo, hein? Poxa, já valeu, gente. Já valeu a gravação. Essa estradinha vai para onde? Estradinha? Na verdade não é estradinha não, é mais para retirar material, né? Mas tirar não, café, sim, né? Essa estrada aqui tá meio que uma rota agora. Transformou? É, ela pega aqui, ela vai aqui, atravessa o mato ali, ela vai sair lá. O senhor sabe onde é que moram aqui, pessoal, ali? Não lembro. Ela sai lá. Não lembro. É um atalho que o senhor tem aqui. Quer dizer, mas ela começa onde? Ela vem daqui de onde? Ela emenda com a estrada que sobe aqui. Ah, tem uma estrada que sobe aqui? Isso. Ah, não sabia. Aí ela, uma dessa ali, e essa aí... Quer dizer que essa aqui, vamos dizer, é nova, né? Faz pouco tempo, então, né? Então essa também, que essa estrada aqui, é a estrada que usa pra pegar café, mas o pessoal... Tá usando agora pra cortar caminho. Um atalho pra sair lá no outro bairro. Olha só. Eu me lembro, gente, que quando eu subi aqui da outra vez, meu cunhado tava comigo, não era você não. Dadinho que tava comigo. Aí nós viemos aqui, no alto aqui, subimos até ali, ó. Até naquele altinho ali. Vou até mostrar aqui, ó. Subimos até ali. Nesse lugar aqui. E aqui embaixo, era uma matinha. Não tinha café aqui embaixo. Não sei quem comprou aí, mas não tinha. E hoje já tem café. Então hoje tem café. Produção já, que deu muito café esse ano. Muito. É, pessoal, vocês entenderam então, né? Uma coisa que eu admiro, que eu vou mostrar aqui também, irmão Fernando. Eu sempre admirei aquela da sua casa ali, ó. Aquele sassafrás ali, né? Que ali é um sassafrás. É. Eu sempre admirei ele, sempre admirei mesmo. E eu observei o seguinte, depois que eu conheci essa região aqui, que dá muito sassafrás, olha o outro lá em cima, né, ó. Exato. Aqui lá tá muito bonito também, olha lá. Verdinha. Olha aí. E essa madeira é uma madeira de lei, né? Essa é, sassafrás é uma madeira que assim, hoje não é usada muito, porque se o senhor cortar uma árvore dessa aqui, o senhor tá perdido, né? Vai pra cadeia. Vai pra cadeia. É uma madeira muito dura, tem um cerne muito bonito, cheiro muito bonito, o senhor já conhece, já viu o cheiro dela? Não, uma vez o irmão Baquião disse pra mim que tinha uma madeira, que quando você pegava um facão ou alguma coisa que feria ela, ela liberava um... Até na folha, o senhor pega ela e faz assim, ó. Ah, mas no cerne é muito, muito cheiroso. Na hora que eu voltar, eu vou fazer isso, então, que eu não tive o prazer de fazer. Pois bem, nós estamos na região de café, aqui nós estamos na cidade de Conceição da Aparecida, e a gente já vem aqui já há alguns anos, eu fiquei um tempo bom sem vir para cá, mas agora estou retornando. Mão Fernando já conheço aí, acho que uns 10 anos, Mão Fernando, por aí? Mais, 10 anos mais. Mais, né, porque esse menino era um... É uns 10, 12 anos por aí. Tanto é verdade que você está com um menino de 5 anos que eu não conhecia. Isso. E agora, aprendendo sobre essa árvore, nós vamos continuar a subir aqui então. Então vamos lá? Vamos lá. Aqui, esse pedacinho que nós estamos andando aqui ainda é seu, né? Aqui é. Esse pedaço aqui daqui para baixo, até onde nós estamos subindo é seu. Isso. Aí vai até lá no... a divisa do seu? Vai com o meu irmão, né, que mora ali, né? O Márcio. O Marcinho. É. Chegou ali, aí o Márcio continua, divisa com quem? Aí é com o mato. Ah, tá, não tem... É, não tem café. Aí tem só do outro lado do mato, que é outro dono já. Outra família. Aí continua. Isso. Que aqui... Inclusive essa estrada aqui vai lá. Ah, essa vai lá. Essa passa lá. Então, uma das coisas que eu estava comentando com a Madalena a respeito de caminhonete é que aqui você trafega de boa. Tranquilo. Ela vai embora. Não só aqui na estrada aqui, até eu ando no meu carro aqui, palinho. Tranquilo. Põe café aqui, eu venho no carro para a roça, porque é maquininha, gasolina, é soprador, pano. Eu venho de carro, ando tudo aqui, ó. E vai embora. É, a estrada aqui é boa demais. E tá limpinho o café esse ano, né, irmão? Limpinho.
café tá bonito. Porque ainda não choveu muito, né? Ó, pessoal, é aqui que eu disse pra vocês, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, pra você ter uma noção da visão linda que é aqui. Esse lugar que eu tô gravando aqui agora, não existia café aqui. Que era tudo mato. Acho que era pasto, não era? Era braquiária. Braquiária. E hoje já tem lavoura de café, foi o que ele falou. Como melhorou o preço, o pessoal se animou e vamos abrir para poder plantar café. E olha, tudo que vocês estão vendo lá para baixo, tudo, tudo café. Quando eu vim aqui pela primeira vez que eu via tudo isso aí, eu estranhava. Bom, lá é a cidade de Conceição da Aparecida, uma parte dela. Ah, irmãozinho, tem um loteamento novo lá, né? Isso, ela saiu daqui, ó. E vi falar que já vendeu todos os terrenos. Todos os lotes. Todos os lotes lá, todos, gente? É bem arrumadinho, viu, Maurício? O tempo não tá muito bom para gravar de longe, por conta de que o sol tá meio escondidão, mas lá está a cidade de Conceição da Aparecida, tá bom? Eu tô aqui na árvore de sassafrás da casa do irmão Fernando. E tem uma cigarrinha aqui quietinha, sossegadinha. Eu falei para ele assim, irmão, mas que coisa, né? Parece que sumiu, né? Ele falou, quando chove elas param, né? Olha o tamanho dela. Grande, hein? Essa qualidade de onde eu venho não tem. É pequenininha. E ela tá no tronco daquela sassafrás que... aquela árvore lá que eu mostrei lá de cima. Olha o tronco. Olha o tronco. 41 anos tem o irmão Fernando. Já existia ela aqui. Vamos botar aí mais o quê? Mais uns 15 anos? 20 anos por aí? Uma árvore gigante dessa, né? Acho que aqui na região... acho não, ele falou que aqui na região a maior árvore de sassafrás é essa. Aí o irmão Fernando vai, né, desce. Aqui é o que ele me traz pra gente comer, gente. Ó. Pé de moleque. Bom demais da conta. A alegria dos dois, ó. A mãe não viu ainda. Né? Irmão Fernando. Opa! A mãe não viu ainda. Não, não viu. Deixa ver só quando tiver daquele jeito, né? Ô. Oh. Tá gostoso aí, fia? Tá gostoso brincar? A mãe não viu ainda. Ah, lá em cima. Lá em cima? O que tem lá em cima? Ali, opa, deixa eu ver o que tá falando, que eu tô perdendo. Olha lá em cima. O que é lá em cima? Olha o urubu. Olha, tem dois ali. A mãe não viu ainda. Ah, tem um urubu lá, ó. Olha lá, ela tá mostrando aqui lá pra mim, ó. Agora quer ver a alegria da mãe, ó. Ô, Cássia. Olha que bênção ali, ó. Olha lá bem. Doutor. Miguel, mãe, você não vai na água mais, não, galera, faça não, não. Tá filmando eles, pai? Tá filmando? Foi esse aqui, irmão, que aprontou. Ó, ó o rio que ele fez. Ah! Olha aqui! Você tá molhando a buja. Tá molhando a minha buja. Sai daí, né? Olha lá. Fica sai na daí. Cidade. Fechado dentro de casa, quando vem um reguinho d'água desse. Olha a alegria, olha o pezinho na água. Olha o pezinho na água, tá vendo? É, pessoal, não tem como estar num sítio para não encontrar uma bênção dessa aqui, né? Ó. Com certeza, deve dar uns trairão aí, hein? Eu acho, não sei. O que você coloca aí dentro pra... Colocou traíra e tilápia. Mas a traíra comeu todas as tilápias. Só tem traíra praticamente e cará. Ai, ai, ai. Coisa boa pescar. E a aguinha limpinha, limpinha. Olha que água limpa, olha. Olha que bela água aqui, ó. Olha que interessante, rapaz. Eu vi agora.
Aquelas abelhas ali, o que será que estão fazendo ali? Eu não estou entendendo não essa reunião de abelha aqui não. Será que está pegando sal? Vai ser tirando algum mineral desse barro aí, né? Algum mineral, é, né? Certeza. E a água, quando ele é lodo verde assim, irmão, é água potável. Ah, é? Tem esse segredinho que eu não sabia? Quando o lodo é vermelho, não é água muito boa, não. Mas quando o lodo é verde assim, é porque é água boa. Olha só as abelhinhas lá. Opa, agora embaçou, deixa eu voltar aqui. Que coisa, rapaz. Eu nunca vi abelha assim, não. É a primeira vez que eu vejo retirando algum produto do... Parece que tá até tomando água, mas não é. Alguma coisa que tá pegando aí nesse... Não é? Esse lodo aí. E olha, vai embora. Ô, gente, eu tô andando aqui com o irmão Fernando. Algum animal pegou essa galinha aqui. Pelo jeito aí, foi animal que fez isso. Não sei se foi jaguatirica, né? Mas nós estamos andando aqui e encontramos aqui. Eu estou falando para ele o seguinte, ó. Eu vou ficar quieto com ele, que ele está do meu lado, vamos ficar quietinho. Escuta só isso aqui, ó. Dá para escutar o silêncio ou não dá? Um passarinho cantando ali, outro lá. Ó. É demais, hein? Não tem dinheiro que pague, né, irmão Fernando? Não tem. Não tem dinheiro que pague. Isso aqui é uma terapia sempre constante. Meu Deus do céu, que coisa boa, né? E o bom é que não pode mexer nessa matinha, né? Não. E por não poder mexer, os pássaros vêm, fazem seus ninhos, criam seus filhotes. De vez em quando aparece uma jaguatirica, um lagarto, um teiu. Teiu não sei se tem por aqui. Lagarto tem, né? Tem. Tem bastante. Bastante, né? Tem muito. Aí, ó. É, mocinha, essa árvore aqui, ó, dá nome ao lugar, ao bairro. Chama cedro. Ah, essa aí que é o cedro? Que é o pé de cedro. Aqui o lugar que nós estamos aqui é cedro, né? Chama cedro o bairro. Quer dizer que com certeza tinha muitos no passado, não é isso? Não sei a história. Talvez o bairro tenha sido dado o nome devido à árvore, né? Bom, vamos conhecer o pé de cedro. Para quem nunca viu, vejam. Eu que estou aprendendo agora. Olha só que interessante. Isso também tocou nele, cadeia. Nem pensar em mexer. A lei tem hora que ela é boa, né? Tem hora que ela é feita. É. Ela é feita meio esquisita, mas tem hora que ela é feita que dá gosto. Tem, né? Uns extremos a lei, né? É. E esse é um extremo bom. Ah, o pezinho que eu tava achando que era. Tá falando por mão. Eu gosto muito de jurubeba. E parece, né? Aí ele falando pra mim, irmão Cícero, já teve gente que já se enganou com ela achando que era jurubeba. Essa é falsa jurubeba. É falsa jurubeba. Capoeira branca, né? Conhece aqui. Bom, esse aqui é a semente dele? Isso aqui é a semente de açaí. Ah, é outra coisa, é, né? É, que é perto da palmeira, né? Ah, tá debaixo da... Seja um animal que defecou, né? É jacu. Ah, o jacu. Eu tô vendo. Sabe por que eu tô vendo? Porque dá pra você perceber que esse pacotinho aqui e aquele ali, ó. Jacu que pegou. Isso. Eles nem fazem essa semeação natural aí. Vocês estão aproveitando quando o jacu come o café, não? Não, né? Quando vai, geralmente eles comem e fazem o serviço na própria lavoura, né? Então, aí... E aí é o melhor café que existe. Então, mas vocês não estão... Não tem como a gente pegar só ele, sabe? A gente acaba pegando ele quando vai varrer mesmo o café. Aí acha? Aí acha e vai junto com outro café. Ah, eu sei que tem um lugar lá na frente, pro lado de Cabo Verde, que o pessoal diz que dá um café de primeira linha. É mais que gourmet, eu acho. É, o pessoal fala que é. Isso. Café capiloac brasileiro. E isso aqui quando você encontra, como é que vocês fazem para terminar com isso? Formigueiro. Isso. Bom, esse formigueiro aqui não tá dando esse cano, né? O café, você pode ver que não tem nada cortado aí. Dá a impressão que tá morto. Olha só, gente, eu tô vendo o tamanho desse formigueiro. Para mim tava vivo. Mas já deu muito trabalho, já deu. Já, viu? Se espalha o olho de formiga pela lavoura inteira. Aqui, ó. Mais cocô de jacu, gente, ó.
Que coisa, não? E nós estamos aqui, andando na mata, em plena terça-feira, graças a Deus, um dia muito bom. Isso aqui de que é? Isso aqui é de aranha, de grilo? Parece ser de grilo, né? Eu tô vendo que tá, o buraquinho tá muito caprichado. É, tá bem, bem limpinho aí, pra tanto ter esse, habitante aí. Tanto esse como aquele ali, ó. Tem. Porque é muito raro, ele faz uma volta ali. Ah, tá fazendo uma volta? Ele não vai. Ele não vai reto? Não, né? Não vai. Eu fiz isso aí, quando eu puxei, saiu uma aranha grudada. Mas o meu era mais fundo. Esse aí tá, deve ter feito uma volta ali. E essa estradinha aqui também, ela vai, vai coletar o café do seu irmão? Meu, do meu irmão. Aqui cruza de carreador, né? Esse aqui vai sair lá naquela estradinha nossa, ah, lá em cima? Né? Passou aquela hora. Ah, entendi. Pessoal, olha, tem um restinho de café aqui no pé ainda. É, um restinho de café não, esqueceram os grãos aqui. É, esse foi eu que apanhei meio com pressa e acabou deixando um pouquinho para trás. Vocês estão colhendo na maquininha? Maquininha. Continua depois que a maquininha veio? Não, não tem. Não tem, como manual, dizer, não tem. Praticamente, o senhor corre manual, só lavoura pequena nova. Deu idade para colher de maquininha aí, todo mundo abandona a mão e... No modo de falar, né? Abandona a Sim, mão. Sim, é, entendi. Pega a maquininha, que rende 5 vezes mais. Eu me lembro quando que, para tirar um balaio naquele tempo, era uma luta, né, rapaz? E outra, eu começava em maio e terminava final de setembro quase, né? Então, apanha, né? Exatamente. Hoje, cada um que passa, tá acabando mais cedo a colheita. Começa mais fino e acaba mais fino. Esse café que foi cortado aqui, vai plantar? Esse café eu cortei, ele é meu também. Vai plantar o quê? Outro? É a brota, né? Ah, você deixou a brota lá? É a brota de café. Vai brotar, né? Não brotou, eu cortei há pouco tempo. Olha lá, pessoal, eu já não sabia disso, ó. É. Ficou o toquinho ali, ó. E desse toquinho, já vai vir outra a brota. Lavoura. Mas que lugar gostoso, hein? Que lugar bom de... Estamos chegando perto da árvore. Passar umas horas. É, nós estamos vindo aqui exatamente para mim ter o prazer de gravar a árvore que ele falou. Que a outra vem e acaba... Olha que interessante. Estou conversando aqui, mas olha. As gotas de água ficou nessas folhas. Nas outras não, mas aqui ficou. Ei, natureza, viu? A árvore é a prova d'água. Folha, né? Isso aqui você tirou no quê? No motosserra? No disco da maquininha. Na própria maquininha de colher café. E o disco dela é um disco especial, né? É, só um pra disco, isso, porque... Já pra cortar mesmo. É. Igual circular o disco dela. Eu comprei a maquininha que era do Rafael. Não sei se você lembra que o Rafael... Lembro. Tava um tempo mexendo com isso também. Lembro, sim. E daí ele parou, foi mexer com ar-condicionado e eu comprei dele. Tá lá em casa. Tá lá ainda? Tá. Novinha, rapaz. Falta o... Você chama o quê? De guidão? Isso. Tem que comprar aquele lá para poder cortar com as duas mãos. É. Casa da sua finada mãe. Eu tenho uma foto lá em casa que eu fiz dela. Ah, já vi. Olha ali. Já vi. Gente, eu não tinha visto. Eu liguei aí. Liguei não. Eu tava filmando aqui o café. Mas ele mostrou, falou para mim... Quando ele falou, eu falei, já vi ali, ó. Agora vocês vão entender. Mão Fernando. Então, quer dizer que... Aquela parte da direita e aquela parte da esquerda... Deixa eu acertar só a minha câmera aqui, gente. Pronto. Aquela parte da direita e aquela parte da esquerda era a árvore, ou é ainda a árvore, que o pássaro colocou a semente do meio, não é isso? Exato. Do meio. O pássaro colocou a semente do meio, ela encontrou vida na árvore e está descendo a raiz para o chão. Quando a raiz tocou no chão, como já tocou, ela começou a viver da outra que ainda está entrelaçada nela, gente. Eu vou mostrar para vocês aqui. Está entrelaçada nela. Dá para você ver que está entrelaçada? Olha lá. Olha lá o galho subindo. Vocês vão ver que vai lá para o meio da árvore, ó. Estou descendo. Olha lá, tá vendo? Tá no meio da árvore, dividiu a árvore no meio mesmo. E a árvore é aquela casca rugosa. E com o passar do tempo, agora que eu entendi melhor, que eu tô aqui do lado, né, irmão? Isso, irmão Fernando?
Isso. A árvore principal vai morrer, que é essa aqui para a direita que eu estou mostrando. E agora eu vou dar uma volta aqui para vocês entenderem melhor. Vocês entenderam o que eu estou falando. O tempo não está ajudando porque dá de chuva, mas vocês vão conseguir ver. Essas folhas verde, bonita, bonita mesmo, é da árvore que eu posso chamar de árvore assassina, né? É uma assassina. Chama estranguladora. Meu Deus, que coisa. Agora eu vou aqui mais perto. Então quer dizer que essa primeira casca aqui, gente, ó, que eu tô mostrando, esse primeiro tronco, já tá apodrecendo. Tá a prova. Mesmo. A prova. Já tá apodrecendo. A outra tomou conta dela. A raiz penetrou no solo. Se fortaleceu. Tá fortalecendo cada vez mais. Partiu a árvore no meio, do lado de cá já morreu. Já não tem mais nem tronco. E ela vai subindo. Enquanto isso, ela vai abraçando a outra e matando ao mesmo tempo. E no silêncio, na tranquilidade e nos anos que se passam, fica ela e morre a outra. Bom, Fernando, já valeu a matéria. Já valeu. Porque eu não conhecia. Eu lembro dessa árvore aqui, desse invasor aqui, era isso aqui, ó. Um brotinho à toa. Esse brotinho soltou um filamento dessa grossura que você está vendo aqui, ó. Isso aqui, ó. Inocente, sabe? Até virar esse monstro aqui, né? Que o senhor está vendo, que a gente parece. Parece um monstro, né? Parece um polvo. Que coisa, né, rapaz? Como tem umas coisas que a gente muitas vezes nem imagina que existem, né? A raiz dela penetrou no solo. E ela foi abraçando a outra devagarzinho e vai que vai. Essa aqui está condenada. Tem muito pouco tempo de vida já essa aqui. Eu vou ver se eu consigo futuramente, vindo aqui, gravar quando essa outra parte estiver seca. Tudo morto. É. E essa que está morrendo, qual que é a qualidade dela, você sabe? Pereira, é árvore nobre. Ah. É uma árvore nobre, árvore de lei. Interessante. E para ela não tem esse negócio não, né? Pra que tá matando, né? Não, não existe isso, não existe ética, né? Ela só invade. E a raiz dela tá ali, ó. E a raiz dela tomou conta já. É, meu irmão. Diz, eu sempre falo, é vivendo, aprendendo e morrendo sem saber nada. E a outra vem que vem, olha que coisa que é a folha dela, ó. Folha bonita, brilha, bonita mesmo. Mas é uma árvore assassina. Ideia. Meus amigos, é o seguinte, o irmão Fernando tá falando para mim. Conta aí, irmão, com a sua própria voz. Então, aquela árvore lá em cima, lá, é pereira também, igual aquela ali que a outra tá matando ela. Aquela árvore deve ter uns 150 anos. Porque meu tio, que faleceu com 81 anos, já faz 11 anos que faleceu, ele falou que lembra dela já grande. Agora só pensa bem, a idade da árvore daquela. E é frio, e raio cai nela, rebenta ela pro meio e tudo. E ela tá firme ali. Que é a mesma árvore dessa aqui que eu tô matando, né? Mesma qualidade daqui, essa aqui. Pois é. É a natureza nos surpreendendo cada dia mais. Bom, gente, era um sonho, eu descobri e acabei descobrindo. O jacu comeu o café passou por dentro do organismo dele, fez o processo da digestão e aí ele veio e defecou aqui, ó. E aí eu conheço um lugar que tem um funcionário que sai coletando esses grãos de café aqui. E o que vai fazer com isso? Simplesmente vão fazer um processo de limpeza, né, irmão Fernando? Isso. E depois ele vai... Acabar de secar o grão. Acabar de secar o grão. E fazer a torragem. E moer. E moer é o nosso café chamado café copiloac brasileiro. Eu falo assim porque o rapaz que me ensinou. Aí, ó. Olha que interessante. Tudo isso aqui é café, ó. Ali é mais café, ó. E o rapaz lá, ele usa sabe o quê? Uma luva para coletar isso. Não é por nojo, não. É porque é para fazer parte do processo. Aqui, gente, ó. Tô mostrando para vocês porque eu tô no meio do mato e tendo o prazer de gravar isso. Tá vendo? Ah lá, tudo isso aqui é cocô de jacu. Irmão Fernando, foi uma benção ter saído com você, viu? Obrigado, irmão. Foi bom. Sempre foi tá... bom. Essa matéria aqui é uma matéria que muitas pessoas, eu creio, que vão gostar tanto quanto eu tô gostando. Então... Já aprendemos e olha, nós estávamos comentando que nós viemos de lá para cá, né? Passei aqui com você e não vi. Então. Só vi só ali, só vi isso aqui, ó. Só vi desse aqui.
Que isso aqui é a que nós estávamos falando da semente lá da... Do açaí. Do açaí, ó. Que o açaí... Aqui tem um pé, parece que eu vi um pé tem ali. Tem pé do meu irmão, tem um pé ali que está em pé. Não... Já vou gravar ele. Já tem caixa madura. Vou chegar lá no açaí já já. Esse também é o jacu que pega, né? Isso, jacu. Gente, o que eu estou gravando aqui... O jacu também comeu, só que isso aqui é coco. Aqui tem uma semente de coco. Eu vou tentar mostrar aqui mais perto para vocês verem. Coco, aquele coco, tem um nome certo desse daqui? Nome não sei, mas ele é comum aqui, dá um fruto amarelo. É, eu também não conheço, eu queria saber o nome correto. Então dá para vocês perceberem como que o pássaro jacu é abençoado e abençoa a natureza fazendo isso aqui, ó. Que se deixar isso aqui ninguém mexer, com o tempo vai enraizar e vai formar uma árvore de coqueiro. Que coisa, né? Mais uma que eu não sabia. Então ele pega e se alimenta e do alimento... Ele é onde o destino dele... Deu vontade de fazer o número 2, já faz o número 2 e já solta no chão. Exatamente. E deixa lá. É quase o macaco, né? Exatamente.